Quantas vezes eu fico meditando na beleza do reino do céu, então sinto um grande motivo de ser cada vez mais fiel. Lá no céu há grandes maravilhas. Não pode alcançar tudo isso, está reservado para quem lá no céu for morar. Ruas cobertas de ouro, praças com imenso uma luz que está sempre brilhando. Que nunca, jamais terá fim. Vezes as lutas da terra, preservá-los para nós, para que nós possamos, a cada dia, a cada momento, a cada instante de nossa vida, repetir nessa linda melodia que os irmãos estão apresentando. Vamos ouvir uma mensagem cantada pelos nossos irmãos do coral, o hino intitulado Unidos Cantamos, o nome é o 66. Vamos ver.
estrela que hoje brilha. O número é o 53. Vamos ouvir. Abraçar essa causa, meus irmãos, é para o bem da Igreja Apostólica, para a salvação de todos. Não deixe acontecer como aconteceu da Igreja primitiva do passado, que o pecado adentrou naquela igreja. Será que essas pessoas estão querendo que aconteça a mesma coisa? Eu acho que não vai dar conta não, hein? Porque aqui tem o Consolador. Aqui tem o profeta Irmão Aldo. Aqui tem os santos profetas. Os santos apóstolos. Não vai acontecer.
Infeliz é aquele que quer atrapalhar o plano de Deus nessa igreja. É melhor, meu Deus, chegar em sua casa, ajoelhe, ajoelhe e peça perdão à Santa Borrosa. Ajoelhe, que ninguém sabe a hora, meu Deus, que Deus possa buscar a sua alma. E se não tiver preparado, para onde vai? Só o juízo de Deus sabe. A certeza é certa. Se não tiver preparado, o juízo de Deus será aplicado. Não devemos copiar nada, coisas impróprias, coisas imorais, coisas indecentes, que não traz valor nenhum. Vamos olhar para a vida daquele profeta que viveu com nós 44 anos, nunca teve falha. Ali é um exemplo para todos nós seguirmos e ficar marcando o passo, ficar dormindo, que nem o nosso irmão Aldo diz, ainda está dormindo. Acorde, meus filhos. Não deixe o espírito opositor te derrotar. Feliz é aquele chegar em suas casas hoje. Hoje. Não é amanhã, é hoje. E se arrepender. Será um grande galardão que, se chegar um momento de seu corpo tombar essa terra, a sua coroa no céu está reservada. Uma preciosa coroa. Prosseguindo, irmãos, tome cuidado para não escandalizar alguém com sua maneira de se apresentar, de falar ou de proceder, pois o escândalo é um pecado muito grande e traz uma condenação que muitas vezes não tem salvação. Acabei de falar. Nós da direção da Igreja Apostólica contamos com a obediência de todos os nossos irmãos e irmãs, sejam da cidade, da idade que for. Por a nossa obediência e que dará ao nosso Senhor Jesus a Santa Borrosa. Aqui tem uma frase aqui que eu vou ler para os irmãos, ó. E que muitas vezes não tem salvação, conforme a palavra de Jesus no Evangelho de São Mateus, capítulo 18, versículo 6. Mas qualquer que escandalizar um desses pequeninos e que crer em mim, melhor se fora que lhe pendurasse ao pescoço um mó, quer dizer, se atafona, quer dizer, uma pedra grande, e se submergissem nas profundezas do mar. Isso quer dizer, não tem mais perdão e nem salvação. Olha o perigo que eu falei para os irmãos. Que as irmãs, os irmãos que estão nesse estado espiritual, não deixa que o inimigo opositor da sua alma venha
acorrentar a sua vida. Que se acorrentá-la, não escapará jamais. Que aí perderá a proteção de Deus, perderá a unção divina e a sua alma será lançada nas trevas exteriores. Amados, fique bem informado que a nossa igreja nasceu do céu para ser vencedora, não se derrotada. Jamais essa igreja vai ser derrotada. Jesus preparou a Santa Boa Rosa para isso, para vencer o espírito opositor a Deus. E ele vai conseguir a última e grande vitória do reino celestial nessa face dessa terra. Guarde assim, meus irmãos, bem guardado, esse tesouro precioso que é a Santa Boa Rosa, Jesus, Maria Santíssima e o nosso profeta irmão Aldo preparou a sua vida para ficar nesse santo caminho. Não se esmoreça, mas tenha fé, tenha convicção que você, a senhora, o senhor, vai vencer essa batalha com confiança e esperança no poder celestial. Amém. Vamos em pé para nós terminar a nossa reunião. Quero agradecer a presença de todos pelo esforço que fizeram. E amanhã convido a todos para mais uma vez nós participarmos de mais uma reunião. Cabeça escovada, olhos fechados, vamos orar. Amantíssimo, onipotente e eterno Pai Celestial, Pai Santo, muito alegre nós aqui estamos, Pai. Queremos te agradecer pela essa oportunidade que o Senhor nos concedeu de participarmos de mais esta reunião santa para nos preparar mais ainda para que um dia, por força da vontade do Senhor, de Jesus, de Maria Santíssima e do Divino Espírito Santo, possamos herdar a glória celestial. Pai Santo, queremos te agradecer por todo o decorrer dessa reunião. Correu tudo na mais perfeita santidade, que nós sabemos que o nosso profeta está aqui conosco, juntamente com todos os santos e anjos, profeta de nosso Deus. Santa e querida avó, nesse momento, peço que a senhora, com todo o seu poder, derrame as suas bênçãos sobre esse nome que estão nessa caixinha de oração, muito esse, pedindo para seus familiares, para seus colegas de trabalho, outros estão desempregados, avó, procurando uma aposta de emprego para que possa manter o seu lar em dia, sem faltar nada para o seu